Boa tarde, The Doors! Mais um Door Talks agora na segunda temporada, com um convidado muito ilustre que já está aqui do meu lado, já estão todos vendo, sempre com esse sorriso, que é a marca, né, muito forte do Pedro. Pedro Camuleira! Tem tantos títulos para falar dele que eu vou começar apresentando ele pelo primeiro de todos, nosso atleta brasileiro, que foi em duas Olimpíadas. E durante lá, os treinamentos dele, ele resolveu fazer a ciência da computação. De quando parou de ser atleta, né? Quando desistiu, falou: agora já passou a minha época, agora eu vou ser atleta, né, só para o bem-estar, pela saúde, bem-estar. Ele me resolve entrar em tecnologia para fazer segurança digital. Então, antes de entrar nessa história, eu vou dar uma boa tarde, né, para o Pedro. Pedro, boa tarde, muito obrigado, bem-vindo aqui ao Dartalks. Você é extremamente convidado aqui para a gente. Pô, eu que agradeço o privilégio de estar conversando com você, com uma rede tão ilustre assim, que cuida da saúde das pessoas e saúde, principalmente na pandemia. Segurança digital tem tudo a ver com nossa segurança mental, né? Porque de tirar a nossa ansiedade. Estou muito feliz por estar aqui e compartilhar as nossas histórias, né, Malaquias? Verdade, a gente pode fazer um paralelo, né, Pedro? Porque o que a gente aqui da Rede Dória, da Dor, faz para cuidar da saúde do ser humano, você cuida da saúde daquilo que o ser humano mais se utiliza hoje, que é a saúde da tecnologia, né? A gente faz um tratamento para não pegar um vírus e você também protege, né, a tecnologia de fraudes, de coisas que vão atrapalhar aumentar nossa ansiedade, atrapalhar nosso desempenho e, quem sabe, aí dar um prejuízo enorme para as pessoas, né? É justamente isso. Agora com a pandemia, né? Tudo está sendo remoto, tudo está sendo digital. O e-commerce bombou e a ClearSale, né? Que faz parte do T Group, é a empresa que tem 20 anos aí, começou com o submarino. E o nosso propósito era sempre como é que a gente, né, gera a confiança naquele momento mais difícil da fraude com cartão de créditos. Porque, Malaquias, o jeito mais seguro para comprar na internet é com o cartão de crédito. Porque você sempre pode ligar para o banco e fazer dar o estorno, né? E a gente protege também para que o varejista não tenha essa perda do estorno. Então, a gente está nessa caminhada há 20 anos e sempre, sempre colaborando muito com o varejo, e com todo o ecossistema, porque no digital é sempre. O desafio é bem grande, né? As pessoas estão percebendo isso agora, né? Com tantas golpes que a criatividade impera nesse país, mano. É, o brasileiro realmente tem a criatividade para fazer porcaria que é absurdamente incrível, né? Como a gente diz por aí, o brasileiro merece ser estudado, né? Que a NASA monta aqui monta uma estrutura para estudar o brasileiro. Mas já que você já falou na ClearSale, que eu ia apresentar, a ClearSale Opa! foi, né, o empreendimento que o Pedro fez em 2001, né, Pedro? Já tem aí quase 2001, 2000. 2001. Que foi o primeiro a primeira aventura de empreendedorismo, né, do Pedro, depois de sair aí da parte de atleta e tal. Depois eu vou querer que você conte um pouco aí sobre as Olimpíadas, principalmente porque eu sei que a trajetória inicial da ClearSale teve alguns problemas, né, e aquela fase de atleta que faz a gente ser persistente, né, ser duro na queda, treinar e correr atrás, que fez uma pessoa resiliente a ponto de contar para a gente a história, o que aconteceu, né? Como se manter, né, com aquele problema que você teve aí, que é natural para quem está empreendendo, principalmente naquela época, né? E pela primeira vez, né, Pedro? Não, justamente, eu acho que a minha história começa com a minha família um pouquinho. Meu pai era empreendedor, meu pai tinha muito dinheiro, não tinha dinheiro, então aquela coisa dos altos e baixos da vida já faz muito parte da minha vida, né? Então por isso que eu sempre tomei muito risco, né? Eu comecei a empreender com 34 anos. Todo mundo fala: pô, Pedro, pô, você não vai conseguir emprego, ninguém vai te dar emprego com 34 anos, né? Então, mas eu sempre, por causa dessa coisa do risco, de você estar. Se jogando na vida, eu acho que aprendi muito com o esporte, né, Malaquias? Porque quando você faz esporte, é você com você mesmo, né? Não tem desculpa, você tem que ser resiliente e você aprende muito da tua jornada, né, como ser humano, do teu inconsciente, porque brasileiro tem isso, né? Eu me lembro lá atrás que eu, a hora que eu
ia na pista do lado de um cara americano tal, porque o americano já entra com esse negócio, eu vou ganhar esse negócio. E o brasileiro... aquela cultura, né, que puta, a gente não é bom, né? Então, e isso é surreal, né? Porque a gente sempre tem muita dificuldade e tal, mas o que me ajudou na minha vida foi sempre ser otimista, sempre olhar para frente, não pensar, sempre que teve algum machucado, né? Porque o atletismo de alta performance é muita dor, né? Até não é muito saudável, né? O cara pô, foi para o Olímpico, porque você judia muito do corpo. Mas você aprende também que dia após dia você está melhorando, né? E quando eu machucava, e às vezes tinha episódios assim bem emocionantes, antes da competição, sexta-feira antes de uma competição, eu ficava doente. Meu, eu queria morrer. Sabe aquela coisa? Falava, mas você é um mané. Como é que você... Então, é aí que você vai se conhecendo, né? Então, o esporte, eu sugiro para todo mundo, tem que praticar esporte, porque ele dá essa jornada para você, essa endorfina, essa percepção que você pode. Eu acho que o principal valor que a gente tem no esporte é que a gente vê o nosso desenvolvimento. Né? Então, e isso me ajudou muito para empreender. E aí eu fui muito otimista, né, Malaquias? Porque eu fui empreender em 99, não tinha dinheiro. Falei, isso aqui é fácil. Eu já estava bem escaldado. No negócio de tecnologia, que na época estava começando, o celular então estava chegando no Brasil naquela época, né? Putz, 96, 97. Não tinha internet, tudo novo. Era uma coisa meio nova, né? E eu com essa coisa de otimista, né? Depois de quase 20 anos, né? Treinando, machucando, competindo, caindo na Olimpíada, foi um desastre a minha primeira Olimpíada, tentei para 5 Olimpíadas, fui para 2, então eu já estava bem escaldado, né? Então esse lado bom também é que eu entrei de corpo e alma no empreendedorismo, mas não é. Mas eu acho que isso que é legal, na vida você não pode ficar pensando porque a vida passa, então eu não me arrependo de nada e foi uma jornada super legal, de muito aprendizado e 2005 a gente quebrou e foi aí que a gente, né, se reinventou como empresa, como modelo de negócio, né? Então, essas crises, né, acho que a pandemia, eu sempre falava para o meu povo lá da empresa, né, pô, a pandemia a gente não tem como mudar, o vírus está aí, o que a gente pode fazer primeiro com a gente, né, que eu aprendi no atletismo, é a gente não ficar tendo muita coisa ruim, né, Malaquias, porque senão chega uma hora que você fala basta. Você tem que, né, pensar, puta, gente, o que eu posso fazer? Olha aqui, que legal, entre aspas, pandemia, vou estar com a minha família, o que eu posso aprender, né, ter pensamento positivo, porque é uma situação bem difícil, né? Porque é muita mídia ruim, muita morte. Então, esse meu mindset de sempre olhar para frente e de muito aprendizado, né? Por isso que eu tô rindo sempre, né? Porque para mim, às vezes, até é um pouco exagero, porque para mim, tudo na vida é uma oportunidade para você se reencontrar nas crises, crescer, perceber melhor. Então, tem sido uma jornada bem legal e o esporte foi fundamental para isso, né? Porque o esporte... Eu vou te fazer uma provocação. Primeiro, eu queria vou ressaltar aqui a importância do esporte. Não precisa ser um atleta olímpico. Para quem não sabe, o Pedro ele fazia era 110 e 400 metros com barreira, que é um esporte extremamente complicado, de explosão, né, com risco de você cair o tempo todo, né, por causa dos obstáculos e tal. Não precisa ser isso, não, gente. Pode fazer aquela tua atividade física moderada, só para dar aquela acelerada no coração, né, a frequência cardíaca dar mexida, liberar as endorfinas. Basta isso, não precisa chegar lá no nível do Pedro como atleta, não. Não, justamente, Malaquias, só para fazer um detalhe que eu tenho falado aqui, porque é muito difícil fazer exercício. O ser humano ele tem essa coisa de conservação, né? Exercício é um negócio que dói, que é dolorido. Então eu falo assim que eu aprendi que o inconsciente você tem que driblar o inconsciente. E como é que você faz isso? Você fica 30 segundos, primeiro dia, assim, naquela posição com o joelho dobrado, né? Que você vai sentir aquela dorzinha. 30 segundos, não precisa muito. Daí no segundo dia você faz 30. Daí você vai ver que a dorzinha já não está mais tão grande, né? Porque é 30 segundos. Se tiver doendo muito, faz 15, né? Mas você vai enganando. Daí depois de uma semana, você vê que você está fazendo 1 minuto, 2, 3.
Porque. Pedro, na minha área, o nome disso é dessensibilização. Você está dessensibilizando, né? O seu inconsciente é muito utilizado na terapia cognitiva comportamental, inclusive, de você Ah, é expor a verdade, pessoa olha à que legal! dificuldade aos pouquinhos. Olha lá. Não, mas é isso mesmo, que as pessoas, não, eu quero correr a maratona, esquece! Eu quero ir para a Olimpíada, esquece! Não, não, faz devagarzinho, devagarzinho, que você vai percebendo tal, mas quando você faz uma coisa física, você percebe o desenvolvimento, que você está se superando, né? E de repente, dali um mês passa muito rápido, você vai ver que você. Meu, eu consegui. E daí, meu? Daí você não para mais. Então, acho que A é uma provocação que dica. eu te fazer é o seguinte, né? Você falou em 2001, né? Você fundou a empresa, em 2005 acabou que teve problemas, quase falência, né? Vocês foram, vocês, não sei se chegou a abrir falência, mas realmente a empresa quase fechou. Uma coisa que é fenomenal na sua pessoa é sempre manter esse otimismo, né? Esse sorriso, esse olhar de a gente vai conseguir. Mas de 2000 a 2005, você estava jogando solo, né, no seu esporte de empreendedor, né? Você estava seguindo a carreira do atletismo que nós temos nossos treinadores, mas é você com você mesmo. De 2005 para frente, você já começou com um sócio, depois dois sócios. Você passou para o esporte empreendedorismo coletivo, Pedro. Conta para a gente isso. Não, é justamente isso, né? Que a gente sempre fala que o esforço é individual, né? O esforço é uma coisa interior que a gente tá ali, né? Tipo essa coisa de como é que eu vou fazendo devagarzinho, eu vou me superando. Mas a vitória é coletiva, porque você não faz nada sozinho. Então, durante esses 5 anos primeiro que eu tive sozinho, foi uma jornada muito difícil, porque eu não tinha com quem trocar, conversava com a minha mulher, tal, mas é diferente, né? Os contextos. E daí. 2004, né? Eu já conheci o Bernardo. Então, essa troca foi muito legal, porque a gente se complementa muito, muito bem, né? Porque todo mundo tem um talento. O importante quando você vai empreender é ver como é que você acha uma pessoa que tem uma coisa complementar a você. Porque Perfeito. daí você foca no teu talento, né? E mais com mais dá mais. Então, essa que é a nossa jornada até, Malaquias, quando eu fui esporte, que o esporte era muito individual, eu só fiz o meu melhor tempo quando eu peguei um time, né? Minha mulher, a minha fisioterapeuta ali, tal, ela, fisioterapia, nutrição, uma equipe para ajudar, para tirar, falar para o inconsciente: olha, não vai ter mais desculpa agora, você tem uma equipe que está te cuidando, né? Você não vai decepcionar as pessoas, entendeu? E daí você vai construindo isso no coletivo. Então, essa dinâmica do individual, interior e com o coletivo é muito legal. E aí a jornada, ela fica exponencial, né? Porque você vai Legal. conectando com essas pessoas que têm diversos talentos e têm o mesmo propósito, o mesmo prazer. E que quando você vê, a bola de neve vai crescendo. E no Brasil, né, com o dinheiro tão caro, o que você tem de mais valioso é a tua palavra, é o teu valor, né? Então, por isso que até em 2005 a gente quebrou. Eu fiquei muito, muito mal, Malaquias, porque putz, os clientes que eu, sem experiência tal, eu fazia, cobrava barato, entregava, mas daí teve um boom de .NET e os analistas triplicaram o valor. E eu não conseguia mais pagar os caras. E eu ficava queimado porque os clientes falavam assim: não, você está mentindo para mim, isso é mentira. Puta, aquilo lá era a morte, né? Porque até então eu tinha construído a empresa em cima dessa criatividade, desse otimismo, de pegar, de gostar. Eu não estava nem preocupado com o dinheiro, né? Mas é Mas importante você estar preocupado com o dinheiro. às vezes. Aliás, se a gente não tivesse preocupado com o dinheiro, você não tinha ClearSale. A ClearSale faz as empresas ficarem, protege as empresas contra as fraudes. Então, é uma empresa que favorece a gente ficar mais tranquilo, porque o dinheiro está meio que garantido ali. Não, mas justamente isso. Olha, eu fiz Justamente. essa provocação para você, Pedro, porque grande parte da nossa audiência são colaboradores do grupo, né? Da DOR Consultoria, da DOR Soluções, da Rede DOR, né? De todo, vários clientes, colaboradores de clientes. Eu queria trazer essa sua experiência de jogar em grupo, né? De quem veio de um esporte que era um esporte meio que sozinho, né? Conseguiu o um melhor desempenho quando montou uma equipe para te apoiar nesse esporte. Aí você montou uma empresa. Ideia sensacional nos remotos da internet, ou seja, você ia ser o pioneiro talvez até no mundo, né? Só que
também foi jogar sozinho, pouca experiência e tal, foi ganhando maturidade. Acho que, olha, fora essa tua energia, essa tua resiliência que te faz sempre olhar para frente, né? Que sem maturidade, sem resiliência, uma paulada dessas pessoas caem, né? Você resolve se reerguer, porque tinha também muita confiança dos seus clientes, pela pessoa transparente, honesta que você sempre foi, né? E conseguiu se reerguer, chamou novas pessoas para montar um time, e hoje aí, com 85% do mercado de e-commerce do país. Que é isso, Pedro? Como é que é tomar conta? Acho que... Olha, eu fico muito, muito feliz, que é uma história de como é que a gente construiu isso junto com as pessoas. E quando você é genuíno, quando você quer realmente fazer uma coisa do bem comum e que tem um propósito, e você conversa com as pessoas, né? Não, que nem quando a gente fala com o dinheiro, né? Porque eu me lembro que eu não estava preocupado com o dinheiro, mas o dinheiro é fundamental. Mas quando você vai fazer só pelo dinheiro, você está muito preso a coisa curto prazo. Você tem que ter a visão de longo prazo, né? Vender. Olha, a gente pode fazer um impacto grande no e-commerce, e as pessoas devagarzinho, né, foram comprando a ideia, mas a gente teve muito aprendizado. Por exemplo, a gente trabalha com fraude, né? E a gente foi muito inovador de no Brasil, onde que é um dos 5 países com maior risco de fraude, a gente garantia fraude. Então, isso é um trabalho coletivo muito grande, e das pessoas, né, se entregarem, né, não medirem esforços, porque elas sabem do papel delas, têm autonomia. E é isso que é legal, né? Eu acho que em 2005, quando eu quebrei lá, né, eu era muito empreendedor, né? Empreendedor tem essa coisa de achar que todo mundo, que eu acho que eu achava, né, que todo mundo é igual. Todo mundo quer o seu produto, né? Não, é todo mundo quer seu produto, que você tem o melhor produto, que as pessoas pensam como você, que muito entusiasmo, né? Mas daí, a hora que você tem que... A equipe vai te botando, né? Você traz a equipe com o teu entusiasmo, mas a equipe é que vai falando: pô, Pedro, como é que a gente estrutura isso? Como é que faz isso? Então, acho que um grande aprendizado que eu tive é você estar tá conversando com as pessoas, trocando, aprendendo, né? Ponto que eu queria. Você tocou, você rolou a bola para eu chutar, Pedro, porque... Uau! As pessoas não sabem aqui, né, muito bem, mas como é que surgiu, né, essa conversa minha com o Pedro? Eu tenho uma amiga que trabalha na Clecer e é extremamente apaixonada pela empresa, né? Então, assim, eu comecei a ouvir aquilo, né, eu comecei a sentir uma familiaridade com as pessoas que trabalham na DOR, né, que também tem uma paixão em trabalhar aqui na empresa, tem uma paixão em representar essa marca que está aqui no alto da DOR, assim como a Fernanda, minha amiga, tem uma paixão em representar a Clearseio. Aí eu falei: gente, eu preciso conhecer esse cara, porque, né, como é que na hora que vem essa paixão, como é que ele lidera essa paixão, como é que ele transmite essa paixão? E você acabou de falar a necessidade de estar sempre no diálogo. Então me conta aqui para os nossos telespectadores o que são os três. As T's é um ritual que começou lá em 2005, né? Então, durante 5 anos, eu vendia almoço para pagar o jantar, tal. Eu não sabia fazer preço, porque eu tinha um grande talento de botar tecnologia no negócio, né? Então, o cara chegava lá, falava de algum problema, e eu dava zilhões de ideias, eu quero comprar. Daí eu botava um estagiário para fazer e não tinha, porque eu não sabia essa coisa, né? E no Brasil era muito caro essa coisa CLT, então no começo foi muito difícil. E eu consegui levar a empresa nesse entusiasmo, tal, blá, blá. Mas chegou 2005, teve uma coisa de mercado, e eu acho que foi o melhor momento da minha vida, viu, Malaquias? Porque eu estava com vários softwares, né, que podiam ser grandes empresas hoje, mas daí foquei só no software antifraude, botei todos os meus dinheiro, tudo que eu tinha, né, vendi carro, emprestei dinheiro, fiz os papagaio. Porque eu sabia, tinha aquela intuição de que o e-commerce, pô, ele ia crescer. E eu estava com o maior e-commerce. Mas, né, nessa coisa de 2005, o e-commerce ainda estava meio andando de lado, né? Eu quebrei. E daí, eu fiquei assim, como eu falei, as pessoas, os clientes começaram a desconfiar de mim. Eu sempre fui muito
fiel à minha palavra, de vou entregar, era meu prazer. Segurança, né? Você tem que estar sempre dando aquela credibilidade, né? Isso, né? Porque, pô, não adianta você vender um software antifraude que você, ali no meio, não é. Você tem que ser super transparente. A confiança começa já muito antes de uma venda para um cliente. Começa nas pessoas. E eu aprendi isso em 2005, quando eu comecei a conversar com elas. Então, era surreal, Malaquias, porque cliente ligando puto. E eu assim, meio deprimido, porque, pô, eu não tinha dinheiro para pagar a conta. E daí eu tive uma ideia, assim, eu falei, pô, eu preciso me encontrar, eu, pessoa, né? Porque eu tava muito assim, desanimado. E aí parava uma hora por semana para escutar ópera, fazer exercício, né? Falar do futuro, olha que legal, a gente tem esse software, né? E o pessoal achava que era meio maluco, né? Porque eu falava, Pedro, pô, os clientes ligando aqui, a gente vai parar uma hora. Eu falei, puta, uma hora, Tem meu. que explicar para as pessoas, não é ele parar uma hora, não, é a empresa inteira parar uma hora. Isso, boa. Porque a empresa inteira parava, porque também não tinha muita gente, né? Hoje a gente tem 2.500, hoje a gente continua com o ritual da T, naquela terça-feira, do grande T. Eu não vou nem falar o que é o grande T aqui, porque as pessoas possam imaginar, né? Mas era essa coisa de você tá parando e conversando com as pessoas e sentindo as pessoas. Então eu aprendi muito, né? Quando você conversa, mostra as suas vulnerabilidades, é surreal como você se conecta com as pessoas, né? Como é que você tem aquela energia? E foi bem assim, uma trajetória bem emocionante, porque o que me fez passar aquele ano, que foi muito difícil, né? Foi eu sempre só pensava: o que que eu vou fazer na semana que vem? Aquela coisa do positivo, pensar para frente. Então era só cliente ligando e eu falava, pô, semana que vem aquela música, aquele piano concerto de Brahms, meu, eu vou falar com esse povo aqui e tal, e vou fazer essa dinâmica de arte junto com as pessoas. E aquilo devagarzinho foi me botando em prumo, porque você como líder, você tá ali, você não pode falar, pô, eu tô angustiado. Você tem que seguir em frente, né? Você tem que olhar para frente, você tem que se reencontrar. E esse foi o reencontro com as pessoas, né? De conversar e fazer coisas pessoal. Então, esse é um ritual muito importante dentro da empresa e que depois, em 2010, a gente trouxe uma psicopedagoga, Cecília, para formatar esse ambiente de conversa, de roda, estruturar o aprendizado dentro da empresa. Então, e a gente agora está até na Hold, a gente está extrapolando ao A, que a gente tem até um nome, né? A nome para a nossa cultura, como essa metodologia, né? Que Não, funcionou, né? Tem 6 anos que você para. Não, seis não, tem 15 tem anos. 10 já, tem, putz, tem 15 E anos aí 15 anos. 15 anos. E o efeito que causa nos colaboradores é incrível. Eu vejo pelas pessoas que você vai conhecendo depois que trabalham na Clearseo, né? A paixão que elas têm. E eu vejo isso muito na Dor. A gente não tem o tema, mas a gente tem algumas coisas bem semelhantes que é para tentar. E nem o Dortox aqui, tem muitos colaboradores nossos assistindo. Já temos até uma pergunta da Laís aqui, que eu já vou até puxar aqui para a tela para a gente poder fazer. Eu ia entrar no tema agora da segurança digital, e ela trouxe uma pergunta aqui. Por exemplo, Pedro, com a vinda da pandemia, os varejistas tiveram que se adaptar justamente seguindo para o e-commerce. Você já tinha uma dominância de mercado, né, Pedro? Agora, com a pandemia, até os pequenos e médios tiveram que se adaptar para o e-commerce, né? E continua. Você acha que vai se manter, e esse índice vai se manter no alto, esse índice de compras online, né, de e-commerce, comparando as lojas físicas? Ele teve um efeito assim de muito escalonável, quase 100%, a gente cresceu demais, né? A gente teve um desafio, a gente contratou na pandemia mais de 1.000 pessoas para atender o e-commerce, né? Para atender, porque a gente não tem só e-commerce, tem banco, tem telco, tem door-to-door, a gente tem uma variedade, fintech, serviços. Então a gente teve que contratar muita gente, cresceu muito, mas agora a gente já tinha a previsão de que com a retomada das pessoas, ela vai diminuir um pouco. Então vai voltar, né? Acho que vai ficar aí
vai ter um crescimento, mas eu acho que o principal benefício é que as pessoas perderam o medo, né? Porque tinha muito medo de comprar na internet, né? Até o nosso propósito é dar segurança para as pessoas, né? Então as pessoas viram que não é um bicho de sete cabeças, apesar que teve muitos golpes de WhatsApp, né? Que a gente vai conversar aqui, mas não é um negócio só do Brasil. Eu acho que esses golpes são mais criativos no Brasil, mas as pessoas também aprenderam como é que porque o Tá brasileiro é mais muito familiarizado. colaborativo. E para quem não sabe, gente, quando a gente faz uma compra, esses grandes sites, que eu não vou dizer aqui, obviamente, mas são grandes marcas, aí tem aquela questão, né? Sua compra está sendo aprovada. E você fala, gente, mas acabei de botar o cartão. Esse tempozinho que está lá, a compra vai ser aprovada, é exatamente a hora que esse grande site está consultando lá a ClearSale, a empresa do Pedro, para saber, está tudo ok? Então, conta um pouco disso, Pedro. Como é que você colocou isso no mercado? Onde é que veio a ideia? Como é que é a velocidade disso hoje? Conta para a gente um pouco. Olha, é uma história de muita inovação, muita entrega. Lá atrás, quando a gente começou em 2006, né, o Bernardo, a gente já tava junto no dia a dia, e a gente tinha posto aí o modelo ASP, né, Software as a Service, em 2005, né, que é a grande tendência hoje. Mas como é que funciona o processo? O processo, quando você compra, você digita teus dados lá no site. Todos aqueles dados, nome, CPF e tal, aquilo vem para uma base, né? E a gente tem toda uma inteligência, né, que cruza. Por exemplo, aquele CEP está entregando muito celular. Então, putz, não é normal aquele CEP entregando muito celular. Então, vamos dar uma olhada. Então, a gente, com esse efeito de rede, né? Porque a fraude, como é que a fraude acontece? Não. O cartão de crédito não foi feito para comprar no digital. O cartão de crédito é muito antigo. Mas ele é a melhor ferramenta para comprar porque ela deu muita flexibilidade. Você E tem consegue, com o seguros cartão, também, né? né, comprar. Então, mas só que qualquer pessoa pode pegar o teu número de cartão e ir na internet e fazer uma Da compra. senha, né? Só aquele numerozinho de trás. Porque não tem a senha, não tem a autenticação que tem no POS mundo físico. Então, no mundo digital, você tem que fazer aquela parte da senha no que você está digitando. Quem faz é a ClearSale, porque ela vai dizer se aquela conjunto de dados Faz sentido, né? faz sentido na compra. Então, a gente dá muita segurança para o mercado. Acho que a gente está aí 10 anos que a gente cresce quase 20% ao ano, porque a gente tem uma coisa que é muito importante para a gente. Por isso que a gente fala que a gente é uma empresa centrada nas pessoas, people-centric, não só da cultura, mas de como é que a gente atende o cliente final, né? Como é que a gente. Porque a gente liga para o cliente final. Então, a gente tem um papel super, hiper importante que todas as transações de diversos grandes e-commerce é a gente que fala em nome do e-commerce. Exato, No você fala em nome da sua empresa, em nome do seu cliente, né? Para o cliente final. Isso, e para fazer um processo de autenticação, se a pessoa é a pessoa. Então, você tem que ter gente na operação, nossa, muito sensível, muito educada, muito feliz, né? Muito alinhada ao propósito, porque a gente terceiriza o mais importante do varejo digital, que é a confiança do consumidor. Então, Sensacional. a gente sempre tem esse conceito que é centrado nas pessoas, em toda a nossa cadeia, para a gente estar, né, impactando cada vez mais. Então, tem uma coisa que a gente não. Sempre lá atrás, a gente, varejista, assim, puta, pode. Esse aqui está na base de alerta, né? Porque teve algum dado comprometido, tal, alguém roubou o cartão de alguém, tal. E a gente nunca, né, nega automaticamente. Dependendo agora de alguns serviços real-time, mas na nossa essência, sempre tem uma alçada humana para respeitar o consumidor final. Porque Perfeito. ele pode ter sido a vítima, ele pode. Vários cenários, né? Aqui a gente vai vários cenários. Pô, a Somos minha seres empregada humanos, aqui. né? Não somos cartesianos, na verdade. Isso! Não, e tem vários, porque por exemplo, o cartão de crédito, pô, eu fiz uma compra para entregar
para minha empregada para entregar no endereço dela. Entendeu? Então, são infinitas as combinações de quem está pagando, aonde está entregando. E isso a gente conseguiu ter esse efeito de rede porque a gente sempre foi muito criterioso nesse nosso propósito, né? Como é que, nesse momento mais crítico para o consumidor final, a gente está ali gerando confiança, né? Porque, Malaquias, imagine você que está querendo comprar um negócio na internet e, de repente, você, puf, não foi aprovado. Aconteceu outro dia, inclusive. E daí, indica clear sale para ele. E daí você, não, isso tudo bem, pode ser que seja aprovado por diversos fatores. Tá? Isso acontece, por causa de pagamento e tal, porque o fluxo tem muito... Mas imagine se você... Foi questão de endereço. Eu comprei uma coisa no meu cartão de crédito, com o meu endereço, mandei entregar na casa da minha mãe, que era um presente para o meu sobrinho, aí negaram. Aí eu troquei de empresa que aceitaram. Então. Tem empresa do cliente que eu sei, é que aceitou, eu sei que é teu cliente. Me ligaram para confirmar, inclusive. Então, olha aí. Então, é esse cuidado, porque é muito diverso. Então, se você fosse fazer uma pesquisa e soubesse que aquele cara não teve o cuidado de olhar a tua transação, se uma pessoa não teve o cuidado de olhar, né? Porque às vezes a gente liga só em última análise, quando é uma coisa muito fora do padrão, ou a gente manda SMS, ou a gente usa nosso canal de comunicação agora do Compre e Confie, do VIP. Então a gente tem vários jeitos de comunicar com o consumidor final para que ele se sinta seguro. Então, imagine se você vê que o cara negou automaticamente para você. Puta, os caras não teve o cuidado. É cuidado, e você acaba desistindo de comprar naquele cliente, você vai comprar em outro fornecedor. Né? Isso. Mas tem outras perguntas aqui, né? Estamos aqui que eu já vi acontecer bastante. Olha lá, a Elida trouxe que sofreu um golpe pelo Instagram. A Elenita, que trabalha com a gente aqui, perguntou: Pedro, como saber se uma loja online é realmente segura? Sei de golpes digitais em lojas ditas seguras. Esse dita segura, eu acho só aqueles selos que aparecem ali, que na verdade pode ser uma fotografia, aquilo realmente não é um selo. Né? Pelo Instagram, é impressionante a quantidade de ofertas, de compras e coisas importadas e tal. Você procura no Google, às vezes, a loja, você vê um monte de queixa ali. Um monte, vários sites internacionais, são lojas internacionais, né? Que as pessoas já fazem reclamação. Acho que a melhor forma, né, Pedro? Acho que você pode falar melhor do que eu, você fazer uma consulta, né, nos buscadores da vida. Não, tem a consulta, tem a gente, justamente para evitar esse problema, a gente criou o movimento Compre e Confie. Que legal, fala pra gente aí como é que funciona. É um selo que está no rodapé dos e-commerce, e que você vê que aquele selo, você tem que clicar ali para ver se aquele e-commerce ele tem, porque estão falsificando o selo agora também, né, Malaquias? Entra nesses sites que vai no Instagram, você clica, não acontece nada nos selos, né? Ou seja, aquilo ali é só um desenho, uma fotografia, não é realmente o selo. É, e você tem que ver os comentários, porque a primeira regra de confiança, a primeira regra de segurança, né, para você confiar na loja, é que não existe almoço grátis, sabe aquela coisa? Né? Que, ai, é muito barato. Aqui é metade do preço que eu costumo ver, gente, não existe. Isso. Então, o que eu sempre falo, né, é o texto, o que é segurança digital? O texto encontra um contexto perfeito. O que é o texto? O texto é uma mensagem. E o contexto, puta, o cara ali estava querendo comprar um celular, que, né, sempre celular é um aparelho, uma coisa cobiçada por todo mundo, pela metade do preço, né? E o cara, putz, e é uma pessoa boa. E daí, putz, cai num site falso, tal, porque eu, às vezes, uma vez, Malaquias, eu tinha acabado de acessar, olha como é que são sofisticados os golpes. Eu tinha acabado de acessar um grande portal, e daí vi... Entrei no meu e-mail e, de repente, acho que é muita o texto que encontrou o contexto perfeito. Eu entrei ali, naquele momento, tinha um e-mail do site. E eles, quando fazem spam, eles mandam para... Milhões. Milhões. E perfeito o e-mail. E mais daí, o que tinha lá no meio? Né? Eu fui clicando, puta, olha que legal, tal. E daí tinha lá, ó, mas... ganhe uma promoção e põe seus cadastros, cadastre aqui, né?
E daí quase que eu cliquei ali, né? Então, a gente tem que ficar muito, muito esperto, respirar 3 vezes também. Isso, a ansiedade atrapalha muito. Isso é importante do esporte. Né? Vocês ficam menos ansiosos, menos impulsivos. Aí não cai nesses golpes tão fácil. Respira, né? Porque é muito fácil. Porque você está ali, pô, dia das crianças, o que, que tem de promoção de brinquedo? Tem que comprar presente para filho, sobrinho, neto, aí aquele negócio, que é uma promoção, você já vai embarcar direto. E aí tem fishing, por isso que agora a gente também tem uma empresa de fishing para a gente começar a atacar. Quem não sabe o que é, o que eu estava falando de mês se chama fishing, essa prática, né? Isso, o que, que é? O cara faz uma baita de uma promoção e põe lá o site, do nome do site, mas com 2G, com 2M, uma coisa bem isso. Sutil, com a mesma cor, perfeito, porque os caras são profissionais. E daí você clica ali. E quando você clicar ali, aqui você é expresso e tal, e aí ele manda... Geralmente o endereço... contador ali, né? Essa oferta só vai durar nos próximos 30 segundos, aí você fica lá, vai lá, faz e pronto, caiu no gol. Isso, daí você tem, você vê os dados, põe o número do cartão de crédito, daí você, pô, mas por que eu não recebi aquele negócio? Essa empresa não era confiável. E, na verdade, era um site falso, né? Então, tem muito isso. Então, primeira dica. Não tem mais, não tem filtro nenhum. Instagram, Facebook, principalmente o Instagram, você está lá passando, vem a propaganda, você vê um produto, acha fantástico, o preço está ótimo. Se você pegar o mesmo produto e procurar em outros lugares, você encontra, às vezes, com preço melhor. Por que, que eles botam um preço mais alto lá? Porque eles podem botar uma promoção, aí você cai um pouquinho, continua mais caro fora de lá, mas lá está jogando na sua impulsividade. Você acaba comprando. E depois vai descobrir que não vai receber nada. Se tivesse parado um minuto para fazer uma pesquisinha, você tinha desistido da compra. É, e às vezes a gente... Pedro, fala um pouco aí que eu fiquei sabendo que vocês criaram até um e-book. A gente criou um e-book porque teve muitos golpes de WhatsApp. De como é que a pessoa fazia? Teve um golpe até que usaram a minha fotinho. E os caras, né, pelas redes sociais, né, porque hoje a transparência está no mundo. Não adianta você falar. Tomar foto, não tem? Privacidade. Né, privacidade, e tal, vou ficar. Porque se você ficar escondido, vai ser suspeito. Né, porque está tudo na internet. Eu antigamente tinha um receio, né? Como eu trabalho com fraude, eu vou esconder meu nome. Mas eu sempre. Daí eu fui digitar meu nome no Google, puf, apareceu, então eu falei, cara. E daí eu falei, não, não tem como. Não tem como. No mundo digital, com esses buscadores, ele busca você na conchinchina. E daí, o que aconteceu? A pessoa pega, põe o teu nome. E manda uma mensagem, porque ele sabe que aquele é teu amigo. E hoje os dados, né, tem muitos birôs que às vezes o pessoal consegue dados. E aí ele sabe que você é amigo daquele, né? Porque viu na rede social, tá aberta, pô, começa a descobrir. E aí o que acontece? Faz? Ele pega e manda lá: olha, tô. Como é que vai? Tudo bem, Pedro? Foi justamente isso. Mandaram para um amigo meu, né? E o cara, pô, Pedro, quanto tempo? Porque essa é o texto que encontra um contexto, entendeu? Exato. Ele conta um contexto perfeito, que você fala assim, pô, você tá... Ainda mais na pandemia, que tinha tanta coisa de... Você tá muito tempo afastado de todo mundo, então se mandar um quanto tempo na pandemia, você ia acertar 90% das vezes. Isso. Então você, putz, tem... E daí quando ela começa a conversar, e esse meu amigo, né, eu já tinha conversado com ele, muito safo, né, ele começou... Daí ele me ligou assim, falou, Pedro, você tá pedindo dinheiro aqui? Eu falei, não. Falei, mas não, vai dando trela pro cara. Porque isso tem que fazer, você tem que se divertir, você tem que... Não, me dá teu CPF. Daí o cara passou, essa conta eu não tenho. Daí o cara passou duas, três contas de banco, né? Daí a gente pegou e deu, e a gente tem parceria aí, e falou, pô, olha aí que tem esses golpes com essas contas, né? Então, é surreal como os caras são criativos e como é que eles sabem, né, entrar nesse meio e você, muito frágil, né, muito nessa pandemia, assustado, você acaba caindo em golpe. Então, esse book eles disponibilizam gratuitamente, né?
Não, o e-book é gratuito, depois a gente pode até Gente, passar. ó, quem quiser conhecer um pouco mais, está lá no site da Cliecei. Eu acho que o pessoal aqui da Dor Consultoria vai disponibilizar o link depois ali no YouTube. Então, quem quiser, acha lá para se proteger, né? Vindo dos maiores especialistas em segurança digital do mundo. Então, não é pouca coisa, não, hein? E aí, isso é legal, Malaquias. Se tiver alguma dúvida, tenta. Pede para alguém ligar para o telefone da pessoa, mas nunca, nunca. Só no chat, né? Quando tem dinheiro envolvido, ó, então é o almoço grátis e dinheiro envolvido, né? Você tem que ficar esperto. Se você tiver só isso, né, e ficar na tua, e quando tiver dúvida, você pega um outro canal para conversar. Por exemplo, o meu amigo me ligou, né? E daí, a hora que foi ver o telefone lá, não era o meu telefone. Ele só botou meu nome, a minha fotinho, né? E aí eu comecei a conversar com ele, sabia o nome dele. E daí, putz, aí o cara foi, percebeu, né? Então, é ficar bem atento. Eu sempre falo para as pessoas, quando vem conversar de rede social, fecha tudo, não adianta. Fecha o Instagram, fecha o Facebook, porque a pessoa vê quem comenta sempre na sua foto e você responde, e fala, opa, esse aqui é próximo. É aquele ali que ele escolhe, né? Então, não deixa qualquer um te seguir. Essa coisa de seguidor já caiu. Essa coisa de tentar, né, essa autoaprovação o tempo todo. O importante é você aprovar a si mesmo, né, fazer ser uma pessoa admirável e admirar aqueles que realmente, né, te motivam. Acho que o grande papel da Stage, né, que o Pedro faz na ClearSale, é ele mostrar o quanto ele é apaixonado e admira a empresa dele, e a empresa dele são os colaboradores. Aí a mão dupla é as pessoas também serem apaixonadas pela empresa e admirarem ele. Aí você tem aí o melhor combustível para qualquer empreendedor, que é o quê? É uma empresa motivada. E você não para só na ClearSale, né, Pedro? Você está sempre olhando mais startups, vendo mais tecnologias, comprando mais empresas. Queria que você falasse um pouco desse seu lado de expansão, e principalmente uma coisa que eu sei que é muito sua, né, de dar mais valor àquilo que é desenvolvido dentro de casa, no Brasil, né, de procurar tecnologias brasileiras, enquanto muita gente fica procurando aí, né, na Europa, na Índia, na China, né, tecnologias que não têm essa carinha, né, como se as ferramentas, as tecnologias daqui não fossem tão boas. Está aí a ClearSale para dar um tapa na cara de todo mundo e mostrar que você exporta tecnologia e compra dentro de casa. Conta para a gente isso aí, Pedro. Olha, bom ponto. No Brasil tem muita, muita gente boa, muita tecnologia. E no Brasil, você vê, a gente é uma empresa de tecnologia, mas a gente foi muito além, né? Porque a tecnologia hoje, depois do advento da Amazon, fazendo o AWS, que é na nuvem, democratizando o acesso à tecnologia, né? Ficou mais fácil de você fazer negócios, né? Então, eu sempre prezo pelas empresas que têm os talentos. Porque aqui no Brasil é muito dinâmico. Então, a gente está vendo empresas, primeiro, se está com o propósito nosso, da confiança, se encaixa, né? Porque se tem uma pessoa que está ali só pelo dinheiro, o dinheiro é importante, super importante, mas mais importante é como é, para onde que a gente vai na caminhada, o que que a gente quer impactar? Porque aí o dinheiro ele fica secundário, né? E a gente consegue criar um ambiente colaborativo, né, que é muito importante e até mais disruptivo do que uma grande tecnologia. Então, no Brasil tem muita tecnologia, tem muita inteligência, né? Só que tem zilhões de oportunidades, né, de você automatizar, de você fazer muita coisa e você tem que colaborar. Eu acho que a pandemia trouxe isso, viu, Malaquias? Porque não tem essa coisa de o meu negócio. Quem manda é a pessoa na ponta, não é nem o consumidor, é a pessoa. Então você tem que ser muito fiel, né, nos seus valores, do que você vai entregar naquela pessoa. Então é nessa estruturação que a gente vai construindo. E tem sido muito legal, viu, Malaquias? Porque, olha, eu era muito interior, né? Eu adoro a empresa, o nosso negócio é dinâmico, o pessoal são os meus melhores amigos que estão dentro da empresa, aquela coisa gostosa, porque a gente está ali, conversa, para, tem umas coisas malucas que o pessoal faz lá, então é muito divertido, né? Muito Não é aquele. parecido com a nossa também. Nossa também tem as coisas malucas que as pessoas fazem lá. Tem aí, de vez em quando tem. A gente lança até videoclipe, olha que barato. É isso, e daí o pessoal. E isso fica muito gostoso, né? Daí o importante
é como é que você colabora para fazer essa disrupção, usar tecnologia interna, externa, como é que você colabora? E eu tenho visto, agora a gente está aí já com. Puta, nesse um ano a gente já comprou a AfterSale, que tem dois empreendedores lá, o Cris e o Léo, super, os caras super engajados, que a gente está muito tempo na estrada, né? Vem esse pessoal com sangue novo. Pô, esse pessoal já vem com investidor. Lá atrás a gente tinha que. Investidor era a poupança, era o papai, a mamãe, vovô, vovó. Já fala de EBITDA, de growth hacking, pô, os caras de como é que é a estratégia, já vem com uma inteligência comercial que você fala assim, meu Deus do céu, né? Então, e tem muitos casos. Então, essa conexão que a gente está tendo está sendo bem legal e a gente está criando esse ecossistema que é o Compre e Confie, né? Que é essa certificadora da confiança no digital. Tem o selo. Tem um aplicativo para a pessoa monitorar a transação. Então, por exemplo, a gente estava falando aqui de se o site é seguro. Vai lá no Compre e Confie, vê se a empresa está lá, pô, 100% que aquela empresa ela tem um processo seguro. Só se, putz, sempre pode ter exceção, né? Mas, É, então, nada é perfeito, né? Mas já te dá um adianto. É já. importante sempre trazer. Você falou uma coisa muito legal, Pedro, aí, que você falou de pessoas em vez de consumidor. Né? Muita gente confunde, né? Quem é o seu cliente final? O consumidor. Não, é a pessoa que está por trás do consumidor. Isso traz uma mensagem, né, para quem trabalha aí com prestação de serviços, nós temos isso em comum, né, tanto a Dor quanto a ClearSale, a pessoa que a gente vai dar um suporte, a pessoa que a gente vai atender, a pessoa que a gente vai levar, isso é riquíssimo. E eu trago aqui, todo golpe ele pode ser evitado se a pessoa estiver bem com ela mesma, tranquila e seguir os procedimentos corretos, porque nada acontece se a pessoa não clicar no botão e não fazer algo por impulsividade. O Gabriel aqui, que também trabalha com tecnologia lá na empresa, trouxe aqui, ó, nunca compre em redes sociais sem ter confiança, procure sempre o site oficial. Agora, por que que isso acontece? Você está naquela velocidade e você acaba clicando logo comprando, ou seja, é a pessoa que iniciou o processo. Então, invistam na pessoa que vocês são. Isso é muito importante. Boa, Gui. É esse que é o segredo, né? Que é o propósito, né? Tem a pessoa e o profissional, né? Às vezes tem muitas pessoas assim que na hora que vai trabalhar, esquece a pessoa dentro de casa, ou a empresa trata só o profissional, esquece da pessoa, né? E agora, no mundo digital, não dá mais para você fazer isso, separar a pessoa do profissional, e o consumidor é uma pessoa, entendeu? Então, não, aí fica mais simples, até se você olhar até o negócio, né, Malaquias? Não, como é que a gente está tratando, né? Empatia, pô, o jeito que eu gostaria de ser tratado, pô, isso não é sustentável, porque hoje. Essa palavra é uma palavra maravilhosa e de muito difícil entendimento e é um treinamento. Empatia é treinável, digamos assim. Você tem que treinar Isso. a empatia. Quer se colocar no lugar do outro com a cabeça do outro, né? Não é com o seu modo de pensar, não. Senão não é empatia. É, porque a gente é. Então, é justamente isso. Então você vai. Mas é um exercício bem legal, né? Que você vai aprendendo, aí você aprende. Olha que legal. Porque quando você fica só no, na parte profissional, você está isolado, você está fazendo uma coisa meio. É formal. A hora que você se envolve e tem essa empatia com a pessoa, você também está aprendendo essa empatia, porque empatia não é simplesmente ah, é uma pessoa do outro lado. Você tem que entender o contexto dela. Por isso a diversidade, né? Eu acho que a diversidade é o melhor valor para você aprender a ter empatia, aprender a ter E eu respeito. arrisco dizer que foi mais ou menos por isso que você criou as TEDs, né? Porque é o momento que você tem para se conectar com todo mundo da empresa. Gente, participa todo mundo, é do estagiário, do jovem aprendiz até o vice-presidente, o CEO e tal. Participa todo mundo. E é ali que a gente vai se conectando e vai entendendo quem são as pessoas por trás dos meus colaboradores. Aí você consegue desenvolver uma empatia quase que coletiva, né, Pedro? Não, não, com certeza, porque eu trabalhei um ano numa empresa tal de tecnologia, mas eu falo, pô, mas eu acho que eu tinha muitas ideias, falei, ah, eu vou empreender, né? E eu vejo agora quando as pessoas entram na empresa, né? Eu no elevador assim, tamo junto, pô.
E eles falam assim, não, aí, o presidente, né, o CEO, o dono. Eu falo, mas, pô, estamos juntos aqui nesse projeto. Eu sou dono do negócio lá, mas a gente é dono do propósito. Estamos juntos no propósito que a gente quer fazer junto aqui. Não tem sentido a gente ficar assim. Então, eu vejo, até leva um susto, às vezes, né, que as pessoas vêm e o cara tem um elevador privativo dele, né? É. Eu falo, meu Deus, como o cara tá perdendo as emoções de estar junto com as pessoas, porque deve ser muito chato estar lá no Olimpo. E uma coisa interessante que a gente sempre fala que o CEO é um cara muito sozinho, né? Eles se isolam naquelas salas, não sei o quê. Isso não acontece na Cliece e também não acontece aqui na consultoria. O nosso CEO, Bruno Iannuzzi, é aquele que se envolve com todo mundo, chega, ele tem quase 2 metros de altura, ele chega na empresa, fala com todo mundo, impossível não ver a presença do Bruno, e nos eventos está sempre lá apresentando, participando, nunca se isolando. Acho que isso também tem muito em comum aí com as nossas empresas. Acho que é por isso aí que a gente bateu um papo, foi super, né? Teve uma sintonia super rápida, estamos aqui hoje. Né, passando toda essa mensagem aí para os nossos colaboradores, tanto da DOR quanto da PC, que eu já vi que tem gente aqui que trabalha lá, né, comentando, quanto os nossos clientes que também estão assistindo, já que a gente estava nas redes sociais divulgando. Pedro, infelizmente a gente já está chegando aos últimos minutos, eu queria que você deixasse 2 mensagens finais. Uma com o tema segurança digital e outro com o tema pessoas e empatia. Acho que os dois estão muito conectados, né? Mas a gente pode, na segurança, ficar atento, né? Aquela coisa não tem mágica, não tem almoço grátis, tem que respirar fundo, acessar os sites no URL, né? Evitar quando tem alguma coisa muito suspeita, né? E usar o VIP, né? O Compre e Confie, que também é uma ferramenta. Então, essa para segurança digital, isso é o básico. Agora, empatia, você tem que... se entregar, né? Não se esconder atrás de algum papel que você tenha. Quanto mais você se mostrar, às vezes, você mostrar suas vulnerabilidades, porque fala, pô, Pedro tem muita luz, mas eu também tenho muita sombra. Todo mundo tem sombra, né? A grande luz tem sombra. Então, a hora que a gente se mostra vulnerável, a hora que a gente está com o coração aberto para aprender e sentir a pessoa, porque isso é um processo, Malaquias, que não é assim de virada de chave, né? É uma jornada. Mas na hora que começa a conectar, você conecta não naquela coisa racional, não naquela coisa emocional, mas você conecta naquela coisa de valor, né? Que é uma coisa maior, né? Então, então você tem que deixar... E isso começa com a gente, né? A gente se jogando, a gente não se escondendo, né? Olhando para frente. Então, essa jornada, que é uma jornada de confiança no bottom online, né? De você se autoconfiar e você confiar nas pessoas, né? E você dar liberdade e você... Porque quando se confia na pessoa, é mágico, porque ela se sente acolhida, né? Então, a hora que você acolhe as pessoas pela confiança, pela liberdade, pela transparência, você, né, indiretamente tá tudo junto aí na construção da empatia. Então, esse aqui é uma coisa bem legal. E não esquecendo, né, Malaquias? Faça esporte, para você ter empatia com você mesmo. E você está se sentindo. São palavras de um dos maiores especialistas em segurança digital, não só do Brasil, como do mundo, da empresa que é responsável mais de 80% da segurança digital do e-commerce nacional. Tem sede em Miami, tem filial em Miami, tem no México. Ou seja, são palavras... Eu vou pedir para o fazer um novo e-book, né? O e-book aí da empatia, pessoa, esse e-book da segurança digital já está bem, né? Dos grupos do WhatsApp, já tem. Pedro, eu queria te agradecer muito aqui em nome da DOR, tá? De você ter topado estar aqui com a gente hoje, expondo não só, né, o empreendedor, o atleta, mas a pessoa, Pedro Camuleira, né? Que eu tão admirado, né? E respeitado aí por todos. Né, do segmento, agora acho que todos não são do segmento também, porque estão aqui te conhecendo, né? Então, muito obrigado por ter dado esse tempo para a gente. Eu fiquei muito feliz quando você aceitou o convite. E quem sabe, né, essa parceria não aumenta daqui para frente, né? Pô, com certeza, vamos que vamos. Não, acho que é legal. O legal do digital é que aconteceu isso, né, Malaquias? A gente está conhecendo pessoas, se conectando, né? Que imagine fazer um evento desse. Então, o digital tem esse poder de escalar, né? A gente.
botar para fora, mostrar os nossos exemplos. Então está sendo uma jornada bem legal. E super obrigado pela oportunidade. Passou muito rápido, né? Passa muito rápido. Se deixar aqui, muito... fala pra caramba, se deixar aqui uma rave de live aqui, uma live rave. Mas quem sabe, né? A gente pode depois trazer mais algumas coisas para os nossos queridos colaboradores aí de ambas as empresas. Tá bom? Vamos conectar, vamos fazer uma terça junto, Malaquias. Vamos, estou super aceito o convite, já tinha aceitado naquela nossa preparação, né? E estou aceitando ao vivo aqui fazer uma T junto com vocês, falando aí do meu tema principal, que eu mais gosto, né? Que são pessoas, é a humanização, é a saúde mental. Estamos aí, só formalizar o convite. Vamos, se a gente faz um webinar numa terça, a gente bola, vamos ver o que a gente faz com arte, porque a arte também é fantástica para abrir a cabeça, para dar tranquilidade, para você dar introspecção. A gente usa muito arte na Clear, tem bastante coisa legal. Eu vou lá aprender um pouquinho, viu, Pedro? Aí eu posso trazer para cá mais coisa, que aqui já tem muita coisa, mas vamos trazer mais. Não, vamos trocar, porque você deve... Vamos fazer um vídeo de arte, né? Não, vamos trocar, porque a troca é também... A gente aprende muito, né? Você faz de um jeito, a gente faz do outro. Como é? Sempre tem coisa para aprender, né? Muito legal, cada um no seu, mas... Gente, como você e tal, resiliência está aberta às novas experiências. É isso. Pedro, muito obrigado. Eu vou ter que finalizar aqui, daqui a pouco cai essa coisa aqui. Muito obrigado, um grande abraço, uma boa noite. Vamos manter esse contato aí, que vai ser muito rico. Valeu? Um abraço a todos, gente. Obrigado pela presença de todos, hein? Valeu pela audiência. Fica gravada no YouTube, tá? Quem não assistiu hoje, comunica, compartilha. Isso pode jogar nos grupos sem medo, que não é phishing, que não é spam, que não é fake news. Pode compartilhar à vontade nos WhatsApps da vida. Obrigado mais uma vez e boa noite a todos. Boa, Malaquias!